também não. Igual aquele caminhão ali, ó, o Marcão ali, ó. Do... E o Ferrão tá esperando a bola. Aquele que vem ali é o Nivaldinho, é um amigo nosso também, do 35. Tá aí é o Fernando e o Marcão. Vou gravar aí, ó. Aí, tá vendo o Fernando aí, ó? Aí, tudo gente boa aí, ó. Esse aí é o Fragão, é nóis! Fragão!